Rodovia Anhanguera. Tem acontecido cada coisa na rodovia Anhanguera que os motoristas têm ficado aí bastante assustados. Ontem, durante mais uma chuva forte, olha só o que aconteceu. A imagem está aqui na tela do JR23. O que que houve aí, Celso Kinder? Olha, Samuel, o vídeo foi feito na tarde desta quarta-feira e no registro gravado próximo ao pedágio de Sales de Oliveira, dá para ver uma fila de veículos e a pista no sentido a Ribeirão Preto completamente alagada. Nas imagens, nota-se dois automóveis no meio do alagamento. Choveu forte na região. Segundo o aplicativo Waze, o trânsito foi liberado minutos depois. Mas a cena assustou os motoristas que passavam pelo trecho, viu, Samuel Sintra? Pois é, não faz muito tempo, né? E nós falamos aí da interdição também da rodovia Anhanguera no sentido interior capital, na Serra de Santa Rita, e é claro que as obras ainda continuam. Olha só a imagem, os dois veículos praticamente ilhados aí, isso aí rodovia Anhanguera, hein? Uma das principais rodovias do Brasil. Ainda bem que ninguém se machucou, não teve registro de acidente. Logo depois, né, do escoamento aí dessa água, a pista teve o seu trânsito, né, e o fluxo liberado. E as chuvas têm causado aí também problemas em várias cidades da região.